Aí pessoal, seja bem-vindo ao canal aí. Estamos começando o canal agora. Vamos passar para vocês aí o conserto de máquinas de lavar. Estamos aqui com uma LTE 12. Hoje nós vamos fazer a substituição do retentor e rolamento. É o início do vídeo. A gente já começamos aqui. Já tirei uma parte da tampa. Dá uma mostradinha para eles ali, filho. Tirei uma parte da tampa. Essa é a tampa dela. A gente soltou todo o chicote da parte de trás. Tiramos lá de baixo. Tá? Chicote do motor, atuador, bomba d'água e a parte que é engatada no capacitor, tá? Agora a gente vai fazer a retirada aqui, a gente faz a retirada desse filtro, tá? Eu já dei uma pré-soltagem aqui dentro tem um parafusinho 10, eu já soltei esse parafusinho, tá? Vocês podem ver ali, ele tá solto, e pra cima. A gente vai tirar o agitador, tá? Tira o agitador. Coloca ali, pai, filho. Tiremos o agitador. Aquele agitador ali não é tão fácil de sair, tá, pessoal? Nessa daqui, por incrível que pareça, saiu fácil. Quem conhece aí, quem trabalha com máquina de lavar, sabe que esse agitador é trabalhoso para sair, tá? Aqui dentro, ele trabalha, o cesto trabalha preso numa cunha, tá? A gente vai precisar de uma chave 13, tá? Para tirar esses dois parafusos aqui, ó, que prende na cunha. Tá? Vocês podem ver aqui, ó, ele fica um pouco trancado, a parte da cunha. A gente vai soltar esses dois parafusos. Pode notar que ele já deu uma descida, já soltou o cesto, tá? Aqui, ó, o cesto está solto. Já tiramos essa parte, a parte da cunha, tá? Aqui tem os dois parafusos. Eu vou tirar aqui para mais tarde eu dar uma limpada boa. Vamos tirar para dar uma... Mais tarde eu vou dar uma limpada boa. Se vocês não quiserem tirar o parafuso aqui totalmente, não é necessário. O importante é tirar essa cunha aqui, que está prendendo o cesto. Tá ok? Estamos dando uma adiantada no vídeo aqui para não ficar um vídeo muito longo. A gente já tirou a parte da tampa ali. Agora estamos tirando essa parte aqui da cunha, tá? Já vamos fazer a soltagem do cesto. Ó, essa aqui é a parte da cunha, tá beleza? Agora a gente vai tirar esse anel anti-respingo, tá? Esse anel aqui do lado, ele tem umas molinhas. A gente vai soltando essas molinhas aqui, tá? Tem que tomar cuidado com essas molinhas, elas enferrujam. Toma cuidado na hora de tirar aí, tá? Tem que dar uma puxadinha pro lado aqui, ó, dar uma giradinha para poder soltar ela, tá bom? Ó, ela tem uns engates, tá? Tem que tirar ela. Essa daqui foi colocada com a chave Phillips porque tinha quebrado o engate. Eu vou soltar essa chavezinha aqui. Isso, tá solto. Tá? O que a gente vai fazer? Agora a gente vai tirar esse anel aqui, ó. Esse anel é anti-respingo, tá? Porque ele não joga os respingos pra cima ali. Eu aconselho vocês... Ó, aqui é a parte de trás da máquina, aqui é a frente. Eu aconselho vocês fazer um risco aqui, ó. No tanque, ó. E no anel. Na hora que for colocar, vocês saber a posição certa do anel, ó. Tá vendo aqui, ó, tá marcadinho, ó, marquei. Aqui eu já sei que a posição vai ser certa aqui depois, tá? Agora a gente vai tirar esse anel. Ele tem umas presilhas aqui do lado, ó. Vocês podem ver, ó. É só ir puxando essas presilhas, ó. Vou puxando essa presilha aqui, galera, ó. Devagarinho, tá? Sei que não tem muita força no dedo, é bom usar uma chavezinha de fenda ou uma luva para não cortar a mão. Pessoal aí que trabalha com máquina aí sabe que essas latas aqui da máquina aqui cortam muito a mão, tá? Eu tenho uma luva de corte ali, mas no momento eu não vou usar. Ó, saiu o anel anti-respingo, tá bom? Tá bem sujo, depois nós vamos dar uma limpada nele também, tá? Agora a gente vai fazer a parte da retirada do cesto, tá? Aqui como o cesto eu já soltei antes ali, o que a gente vai fazer? Vamos puxar ele pra cima, ó. Soltou o cesto, tá ok?
Deixar ele aqui do lado aqui o cesto. Isso. Soltou o cesto, pessoal. Aqui a parte de cima a gente finalizou. O que a gente vai fazer agora? Agora a gente vai virar a máquina de ponta cabeça. Vamos dar uma pausa no vídeo. Aí, pessoal, continuando o vídeo aqui, tá? A gente deu uma pausa ali, viramos a máquina, tá? Agora a gente tá na parte de baixo aqui. O que a gente tem que fazer? Agora a gente vai... Para vocês verem o estado da máquina aqui, ó. A máquina tá com vazamento aqui no retentor, tá? Tá saindo água por aqui. Quando gira aqui, joga água para toda a parte da máquina aqui, ó. Quando vocês pegar uma máquina assim, ó, vocês for comprar ou saber já, vocês dão uma olhada embaixo aqui, ver se tem essas marcas de água aqui, ó, girando, ó. Essa máquina é uma máquina que começou com vazamento, já faz algum tempo, tá? Não tá bem danificado, tem umas que vocês vão pegar que vai estar bem podre aqui embaixo, tá ok? Isso aí é vazamento e começa aquele barulho alto, já é o retentor, barulho no retentor, tá? Barulho no rolamento, perdão, e o retentor vazando, tá? O que vocês têm que fazer aqui agora? Agora a gente vai partir para a base do eixo e chegar até lá no retentor. Vamos começar tirando essa parte aqui do freio, tá? Tiremos o atuador, tá? Vamos começar a soltando essa polia aqui, a chave 13, tá, pessoal? Tirando essa polia. Ó, tiremos a polia, tá? Ó. Vamos deixar ela aqui já na posição, pular dela aqui. Tá, pessoal? Aqui tem uma catraquinha, ó. Essa catraca aqui, ela tem posição para ela trabalhar, entendeu? A gente vai ter que tirar essa catraca aqui. Vou colocar uma luvinha aqui porque ela acaba machucando um pouco a mão. Pra gente tirar ela, tá? Costumo usar uma luva. Uma catraquinha que ela tem umas pontas e acaba machucando um pouco a mão, tá? Vamos segurar a parte do freio pra cá. Vamos pegar ela, dar uma girada, saiu, ok? Saiu a catraca. Vamos fazer a retirada dessa mola aqui, tá? Ó, soltou a molinha, presilha, ó, puxou o freio para cima, entendeu? Esse aqui é o braço coejetor, se chama braço coejetor. Esse braço aqui já tá quebrado, ó, vocês podem notar aqui, ó, já vou fazer substituição dele também, dessa parte de plástico, tá quebrada. Com certeza isso aqui com o tempo acabou quebrando, prejudica um pouco na hora da centrifugação, tá ok? Já vamos fazer a substituição dele, já comprei um novo ali também, depois a gente vai estar trocando, beleza? Agora aqui, pessoal, vamos fazer a retirada do motor, ok? Retirada do motor. Parte de baixo aqui, continuamos com a chave 13. Aparentemente o motor bem novo, motor novo ainda. O rolamento dele tá bem bom. Escutando um barulhinho de máquina aí no vídeo aí, porque a gente já fez conserto de outro ali, já estamos fazendo os testes, já está trabalhando. Ó, fez a retirada do motor, pessoal. Os parafusinhos eu já costumo deixar eles na posição aqui, ó, porque sabe como é que é, né? Para perder é fácil, entendeu? Eu já boto juntinho aqui, tá? Eu deixo mais ou menos aqui engatado, depois a gente já usa eles, tá? Olha como vocês podem ver, presta atenção nesse calço aqui, pessoal, ó. Esse calço aqui, ó, ele vai ficar sempre nessa base aqui, ó, tá? Sempre para frente, junto com a parte do eixo, tá? Ele já tá na posição, tomem cuidado na hora de tirar aí, tá? Já presta atenção nisso aí, tá bom? Continuando com a chave 13, vamos soltar aqueles parafusos lá.
4 parafusos 13 aqui ainda. Vocês podem ver o rolamento ali, já está aparecendo, ó. O rolamento está bastante danificado já, esse rolamento, por causa daquele vazamento que está dando lá em cima. Vocês podem notar aí que ele já acabou prejudicando, tá? Soltou a parte. Ó, pessoal, soltamos a parte do eixo aí, ó. Vocês podem ver aqui, ó, que é um tubo que já está bastante danificado, ó, tá? A parte do eixo aparentemente está boa, tá? Mas o tubo está danificado. Já tem uma parte bem danificada desse tubo. Eu tenho uma mecânica dessa aqui nova ali. Nós vamos fazer a substituição dessa mecânica. Não, aparentemente não precisa, entendeu? Podemos trocar, tá trocando só esse tubo aqui, ó. Também já estaria fazendo o serviço, tá? Mas já que estamos mexendo aqui, eu já vou trocar tudo, que esse tubo aqui tá bem danificado, ó. Vocês podem ver, ó. É um tubo que tá bem danificado. Parte do eixo aqui, ó, tá boa, ó. O eixo central, aparentemente tá bom, tá? Tem umas partes aqui danificadas também, ó. Seria interessante já fazer a troca toda desse eixo aqui, desse mecanismo. Tá ok? Tá bem danificado. Agora vamos chegar lá no... Vamos chegar aqui no dito cujo aqui, tá? E o que a gente vai fazer? A gente vai tirar esses parafusinhos aqui agora, ó, pra gente poder chegar lá no retentor. Vamos dar uma pausa no vídeo para não ficar muito longo. Aí, pessoal, voltando aí, estamos direto ao assunto. Eu não gosto de assunto. Eu não gosto de ficar enrolando muito, tá? A gente fez a retirada dos parafusos aqui. Agora fizemos a retirada daquele ferro ali. Vamos chegar no dito cujo retentor, para vocês verem, ó, o estado que tá ele aqui, ó. Ó, tá? Esse aqui é o retentor, aqui é a molinha dele, tá? Esse que faz a... tá fazendo o problema todo. Caiu a parte do calço do motor ali lá embaixo, depois eu pego. Tem horas que ele sai fácil, tem horas que ele não vai sair fácil. Tá ok? Vou retirar ele aqui dando umas batidinhas nele. Vou tirar o rolamento e já vou jogar ele pra fora. Então vou fazer a substituição desse rolamento já. Esse rolamento aqui, pessoal, não é fácil de tirar, tá? Vou mostrar pra vocês aí como é que se tira aí, tá ok? Dá uma pausa aí. Ó, pessoal, estamos aqui agora, vamos tentar tirar o rolamento aqui. Chegou uma convidada aqui, a Laika, né, Laika? Curiosa. Vamos lá, vamos tentar tirar. Não é fácil, tá, pessoal? Mas eu costumo fazer isso aqui, ó. Eu boto aqui uma marretinha, tá? Quando tiver outro rolamento aí, com outro rolamento também dá. Ó, tá? Uma pancadinha para baixo. Já saiu. O rolamento tá fazendo um barulhinho. Ó. Mas é isso aí. O problema tá aqui, ó, o retentor, tá? Mas já vamos fazer a substituição. Vamos trocar o rolamento. É importante vocês levar o rolamento junto quando vocês for fazer a substituição, para eles olharem a numeração do rolamento, tá? Tá aqui, ó, não sei se vocês vão conseguir ver, ó. Ó. Esse daqui é o 6006. 6006, tá aqui, ó. Vocês podem ver, ó, 6006, tá? É bom levar um 6006 ZZBH. É bom vocês levar o rolamento junto, porque eles vão dar uma olhada no rolamento, tá? Esse rolamento aqui aparentemente não tá muito ruim não, tá? Mas eu já vou fazer a substituição dele. Vou trocar outro, tá? Vou pausar. Pessoal, daí continuando aqui, ó, foi tirado o outro rolamento também, tá? Outro rolamento
que vai na parte do mecanismo aqui, tá ok? Foi tirado também. Isso aqui eu vou fazer a substituição desse tubo aqui, tá? O mecanismo também já tá bem danificado. Tô pensando, já acho que eu já vou trocar o mecanismo inteiro, tá ok? Daí foi tirado esse rolamento aqui, também foi tirado. Tem uma numeração dele aqui, ó. Lembrando, é LTE 12, né, pessoal? Esse aqui, não sei se vocês vão conseguir ver, ó. É o 6205ZV, tá? Famoso bolachão aí, quem conhece aí. 6205, tá ok? Esse aqui tá pronto. É isso aí, pessoal, sendo feito toda a retirada das peças, tá? Agora, ó, vou fazer a compra do retentor, dos rolamentos ali, tá? A parte do mecanismo também será feita, tá ok? É isso aí, pessoal, se gostou do vídeo aí, deixa o seu like aí, se inscreve no canal, tá? Depois vai ser feita a parte 2 aí, vai ser a continuação, a gente vai ser feita a montagem toda, vai ser lavado o cesto, lavado a parte do tanque aqui, tá ok? Beleza? Não esquece de deixar seu like aí e se inscrever no canal aí. Valeu!